Bom dia, boa tarde, boa noite, gente. Tudo bem com vocês? O canal ainda não tem intro, então todos nós teremos que lidar com isso. E no vídeo de hoje eu vou falar sobre o anime Magia Record pela Magi Madoka Mágica Side Story. Magia Record é, na verdade, uma adaptação de um jogo que leva o mesmo nome. O jogo foi desenvolvido pela empresa For Samurai e pelo grupo Quarteto Mágica, que é composto pelos seguintes membros: o diretor Akio Kishimbo, escritor Gen Urobuchi, o designer de personagem Umei Aoki e o produtor Atsuhiro Iwakami. A primeira temporada do anime foi escrito pela Gekidan Inukuri, mas principalmente pelo Doro Inu, e dirigido pelo mesmo grupo. O anime foi produzido pelo estúdio Shaft. O mesmo estúdio produziu Nisekoi e pela Magi Madoka Mágica. Já tem post desses dois animes no blog, eu vou deixar o link de ambos aqui na descrição. E a data de lançamento do anime foi no dia 4 de janeiro de 2020 a 28 de março de 2020, tendo ao todo 13 episódios. Já a segunda temporada começou a ser lançada no dia 1 de agosto de 2021, eu não posso dar a data exata de quando vai acabar ou de quantos episódios terão, porque os episódios ainda estão sendo lançados. Mas essas informações estarão futuramente em um post no blog. A história é a seguinte: Tamaki Iroha é uma garota mágica da cidade de Takarazaki. E muitas garotas mágicas estão comentando sobre rumores de que se uma garota mágica for para a cidade de Kamihama, a garota será salva. Em um dia, Tamaki está lutando contra uma bruxa e acaba sendo levada para a cidade de Kamihama. Lá, ela descobre que as bruxas da cidade são mais fortes do que as de outras localidades, e que existem muitas bruxas no local. E outra, ela encontra o Mini Kyubi, uma espécie de, entre aspas, filhote, que mostra para Iroha algumas memórias que a mesma já tinha se esquecido. Como por exemplo, sua irmã mais nova, Tamaki Ui. Iroha fica intrigada com todos esses mistérios e decide começar a investigar Kamihama. Gente, mas eu demorei pra assistir o anime, hein? Madoka Mágica é um dos meus animes favoritos. Quando lançou Magia Record, eu fiquei em uma felicidade tão grande, mas eu assisti ao trailer e desanimei. Quando eu assisti o trailer, eu não tinha achado tão interessante a história e fiquei bem chateado que tinham mudado a aparência do Kyubi. Mas em ambos os julgamentos, eu estava errado, e a entre aspas nova aparência do Kyubi é na verdade uma versão que só existe em Kamihama, porque o verdadeiro não pode adentrar a cidade. E a história eu achei interessantíssima: as bruxas poderosíssimas, os boatos, o sumiço da irmã de Tamaki, e é um mistério atrás do outro que te deixa cativado na história. Sobre a animação, a primeira temporada tiveram episódios que a animação não foi tão boa como outros episódios, como por exemplo, a luta da Yachiyo contra a Mami. Eu achei um pouco estranho o começo da luta, mas já na segunda temporada, a animação ficou muito boa. As cenas de luta ficaram bem animadas e bastante fluidas. Acontece tanta coisa na tela que às vezes você precisa parar para entender um pouco. E a história também evoluiu bastante. Eu espero ansiosamente toda semana um novo episódio da segunda temporada. Para mim, esse é um dos poucos casos onde a continuação da história é melhor do que a primeira. Sobre o universo de Magia Record, eu vou explicar algumas coisinhas que são importantes para o entendimento da história, avisando que podem ter alguns spoilers, mas vamos lá. Primeiramente, eu vou explicar um pouco sobre as garotas mágicas. Uma garota mágica surge quando uma garota faz uma espécie de contrato com o Kyubi. Nesse contrato, ela tem o direito de realizar um desejo, porém, em troca, o seu destino será lutar contra bruxas malignas que trazem desespero para a humanidade. Toda garota mágica tem uma joia da alma, que é a fonte de seu poder. Mas quem já assistiu ao anime, sabe que a joia da alma também é na verdade a alma da menina, que foi arrancada do corpo e colocada em uma joia. Se uma garota mágica não purificar a joia da alma, ou se a menina cair em desespero e tristeza profunda, a joia da alma irá se corromper e, se chegar ao limite, a garota mágica se tornará uma bruxa. Esse é resumidamente o ciclo de uma garota mágica. Quem são as Asas de Magius? Magius é um grupo de garotas mágicas que tem como objetivo interromper o ciclo de uma garota mágica, a fim de parar com que uma garota se torne bruxa. Mas como isso é possível? Vou explicar primeiramente a organização da Magius. Os membros são classificados em três tipos: penas negras, penas brancas e as três Magius. As penas negras são a maior parte do grupo, são garotas mágicas com a classificação mais baixa. Logo em seguida, vem as penas brancas. E por último, as três Magius, que são as autoridades máximas dentro da organização, que são Satomi Toka, Hirage Nemo e a Alina. Toka possui a habilidade de criar doppels, Nemo a habilidade de criar boatos, e a Alina de criar barreiras. Tendo isso em mente, agora eu posso explicar o plano das três Magius. Eu disse que se a joia da alma de uma garota mágica for corrompida completamente, ela se tornará uma bruxa, mas em Kamihama, isso é diferente. Quando a joia da alma está prestes a se corromper por completo, uma materialização da bruxa surge da garota mágica, e ao acabar, a joia da alma está purificada. Essa materialização é chamada de Doppel.
Porém, esses Doppels só podem ser usados na área da cidade de Kamihama, por conta da barreira que a Alina colocou na cidade. Porém, tem um defeito. Se esses Doppels forem usados com muita frequência pela Garota Mágica, a forma Doppel acaba consumindo a parte humana da menina, tendo praticamente o mesmo efeito se ela se transformasse em uma bruxa normalmente. Mas onde entram os boatos neste plano? Os boatos são diferentes de bruxas. Eles não libertam sementes de rancor quando são destruídos. Sua função é capturar humanos e drenar sentimentos. Cada boato tem uma característica específica, como por exemplo, o da escada da amizade, onde uma pessoa não quer mais ser amiga da outra, escrever os nomes em dois degraus de uma escada específica que a amizade irá se desfazer. Mas quem pedir desculpas primeiro irá sumir. O grande plano da Magnus é fazer com que o mundo inteiro seja coberto pela barreira da Alina, fazendo com que o efeito Doppel seja usado no mundo inteiro, a fim de impedir que garotas mágicas se tornem bruxas. A expansão dessa barreira irá acontecer quando o embrião se chocar. Esse embrião é uma pseudo-bruxa criada pela Magnus que se alimenta de outras bruxas. E ao se chocar, a energia dessa pseudo-bruxa será tão grande que irá expandir a barreira da Alina ao redor do mundo. Mas fazendo isso, muitas vidas humanas serão perdidas no processo. Bom, eu espero que eu tenha conseguido dar uma resumida e ter explicado um pouco do universo de Magia Record. Ah, e onde é que entram as personagens de Madoka Mágica? Tirando a Mami, o resto das outras personagens principais irão ter sua devida estreia na segunda temporada. A Mami até que fez uma certa participaçãozinha na primeira temporada, mas na segunda é onde acontece toda aquela situação que todos que gostam desse universo esperavam. E rever as personagens e a ação é uma nostalgia extrema. E esse foi o vídeo, gente. Espero que tenham gostado, se inscrevam no canal, acessem, se inscrevam no blog e me sigam em todas as minhas redes sociais. Um queijo e até a próxima!